Tudo bem? Eu não posso ficar andando muito, né? Bom, meu nome é Acácio, tá? Eu sou da empresa BP Security, vou falar um pouquinho dela daqui a pouco. Vai ser uma palestra um pouco informal, eu já estou me sentindo em casa, desde a vez que alguns de vocês visitaram a nossa unidade em Salto. Então vai ser uma coisa bem tranquila, tá? Se vocês querem falar alguma coisa, perguntar, não tem problema. Eu preparei um material tentando trazer alguma coisa nova para aqueles que já visitaram a gente e tentando fazer um apanhado geral do que é papel moeda, tá? Vou começar a falar um pouquinho da empresa, é só um slide, só para situar vocês. Depois vou falar o que é papel, só dar uma introdução do que é papel, uma definição, em seguida a gente entra no papel de segurança. Mais especificamente, papel moeda. Papel moeda é um tipo de papel de segurança. Tá bom? A gente vai tentar aí dar uma passeada pela produção, pela forma. Espero trazer alguma coisa nova, né? Já de antemão agradeço pelo convite. Para mim é um prazer estar aqui, é um prazer falar de papel. Eu sou papeleiro há mais de 10 anos e desenvolvo produto de segurança, papel moeda, há mais de quase 15 anos. Então, para mim, falar disso é um prazer. Né? Vamos lá. Rapidamente falando da empresa, o nome dela hoje da empresa é Blend Paper, tá? Mas vocês também vão me falar BP Security. BP Security acabou sendo um nome, uma marca comercial. Quando a gente está falando com clientes, que nem caso da moeda, clientes que compram papel de segurança e papel moeda. Então, nesse mercado a gente se apresenta como BP Security, tá? Mas o nome da empresa é Blend Paper, tá? Nós produzimos papéis especiais, dentre eles o de segurança. Nós estamos localizados em Salto, que é uma cidade 100 km daqui, bem pertinho, né? Fica entre Sorocaba e Campinas. Para ter uma ideia do tamanho, nós temos aproximadamente 400 colaboradores, então é uma empresa de nível médio no Brasil. E o que é mais interessante, o capital é 100% nacional. Tá? Nós já fomos parte de uma multinacional francesa, depois uma multinacional italiana, e hoje nós somos capital 100% nacional. E aqui tem as quatro linhas de papéis que nós produzimos, né? A gente faz uma divisão didática, que na verdade é papel fino, que são os papéis coloridos, papel para comunicação corporativa, papel para envelope, aquele papel que a criançada gosta de levar na escola para fazer desenho, a linha de papel moeda e segurança, que nós vamos falar hoje, linha de papéis especiais, que são os papéis que nós fazemos para outras indústrias, por exemplo, papel para rótulo de garrafa, rótulo de vinho, tá? Aqui no sul do continente, tem muitos vinicultores, a gente produz papel, manda para um adesivador que coloca o adesivo ali, né, e manda isso para a vinícola, tá? Outro papel especial é papel para lixa também, aquela lixa 3M lá é a base de papel, nós fazemos aquele papel também. E uma linha de papel premium para embalagem, que é uma linha voltada para sacolas, né, essas sacolinhas de mercado, de lojas, e também alguns tipos de caixa, tá? Vamos lá. Bom, os slides normalmente tem bastante informação, tá? Eu tento sempre colocar informação visual, texto, e eu vou falando, né? Cada um adquire a informação de uma forma diferente, né? Eu gosto muito de ouvir, outros preferem ver, outros são visuais. Então eu tento colocar mais informação e ir complementando, tá? O que que é papel, para a gente começar? Não o papel de segurança, mas o papel. O papel é uma folha, né? Que ela é formada, seca e acabada, e ela é composta principalmente de celulose, tá? Celulose. Em quase a sua totalidade. Só não é a sua totalidade porque junto com a celulose nós colocamos um monte, né, um grande número de outras matérias-primas. Matérias-primas que vão ajudar no processo de fabricação, que vão dar uma característica final interessante ao papel, carga mineral, para dar brancura, para dar ouro, enfim. Mas grosso modo, aqui hoje, para o nosso entendimento, o que é o papel? O papel é uma folha composta 100% de celulose. Isso vai ser importante lá na frente. E já falando um pouquinho mais de papel moeda, né? No caso brasileiro, o nosso papel moeda é 100% algodão. Mas não é celulose? É celulose. Né? Porque a celulose ela pode vir da madeira, ela pode vir da pinus, né? Ou do eucalipto, que é isso que a Klabin, que a Suzano produz, mas ela também pode vir do algodão. Tá? Ela pode ter diversas fontes, mas tudo é celulose. Por que se usa algodão?
Bom, a gente vai falar um pouco disso lá na frente, mas vou deixar lá na frente, acho que é melhor. Vamos devagar. Eu estou me ambientando ainda. Devagar eu chego lá. O que mais? Bom, se a principal matéria-prima é o algodão, então da onde vem o algodão, né? Então, diferentemente da madeira, que tem aquelas plantações enormes, e a Suzano vai lá, corta, pica e extrai daquela madeira a celulose, o algodão vem de plantações que existem ao redor do mundo, chamado de cotonicultura. Tá? Esse algodão vai para um processamento, que é uma limpeza, descaroçamento, classificação, que a gente chama de beneficiamento. E em seguida ele já fica pronto e é enviado principalmente para a indústria têxtil. Tá? Nós, papeleiros, vamos lá e pegamos uma pequena parcela disso para fazer papel moeda e alguns outros papéis de segurança. Tá? Mas por que algodão? Aqui já dá para falar. Se a gente for olhar o ciclo da celulose de madeira, né? Ela corta, a Suzano corta a madeira, leva essa madeira picada, grosso modo, de uma maneira bem resumida, para uma, imagina um digestor, uma panela de pressão. Né? Ali ela coloca um monte de produtos químicos, soda cáustica e outros, temperatura, pressão e cozinha. Para extrair o quê? Extrair a lignina, né? Que é um dos componentes da madeira. Tá? Isso acaba degradando um pouco a fibra. Né? Eu ainda vou ter celulose, ela ainda vai ter uma certa resistência mecânica, mas no final do processo, depois do digestor ainda ela é branqueada, ainda é lavada, eu ainda vou ter uma certa degradação mecânica da fibra. Isso não acontece com a fibra de algodão. Tá? Ela, a natureza já nos dá o algodão praticamente pronto para utilização. Né? Eu não preciso retirar dele a lignina. Fibra de algodão não tem lignina, a celulose de algodão é isenta de lignina. Então, com isso, eu tenho uma degradação química e mecânica menor. Qual que é a consequência disso? A durabilidade dessa fibra é maior. Então, por isso que se usa algodão para fazer papel moeda, porque a durabilidade dele é maior, consequentemente uma célula no mercado vai durar muito mais do que se fosse feita com fibra de madeira. Tá? Ok, gente? Vai ter prova depois, hein? Bom, agora que a gente deu uma olhadinha no que é papel, o que é papel de segurança? E vamos colocar dentro aqui papel moeda. Tá? Então, o papel de segurança, papel moeda, é aquele que incorpora elementos identificáveis. Elementos, entendam, características, tecnologias, que são identificáveis. Serve para quê? Serve para evitar ou inibir falsificação e adulteração. Então, essa é a grande diferença de um papel especial de segurança, de um papel moeda, para um papel comum do mercado. Ele tem dentro dele elementos de segurança, que são usados para evitar ou dificultar a falsificação e a adulteração. Tá? O que é importante dizer aqui é que, para a gente fazer um documento de segurança, por exemplo, uma cédula de R$50 é um documento de segurança, tem um valor agregado a ela. Para fazer isso, existem elementos de segurança que são adicionados ao longo de toda a cadeia. Tá? Então, tem alguns que eu coloco lá na produção do papel em salto. Então, a marca d'água eu coloco lá, fio de segurança, fibra, banda holográfica, tudo isso eu coloco lá. Só que alguns outros vão ser colocados na casa da moeda, né? Que é a topografia, microletras, ou também a parte de pós-impressão, que é mais indicada, mais voltada para a parte do passaporte. Tá? Mas eu costumo colocar isso no slide porque, às vezes, eu sou até questionado como que a gente faz para imprimir o papel. A gente não imprime o papel em salto, né? A gente só faz o papel. E a gente manda para a casa da moeda uma folha, mais ou menos desse tamanho, que ali podem ter 40 ou 50 células por folha. Tá? Vai depender um pouco aí do tamanho da célula. Então a casa da moeda recebe essas folhas, recebe em pacotes de 500 folhas, que no mercado a gente costuma chamar de resmas, você já deve ter ouvido falar esse nome. Resma é uma unidade do mundo papeleiro, que significa 500 folhas por pacote. Tem gente que fala que é 250, eu já vi de tal estação chamar de 100, mas grosso modo é 500 folhas. O mercado papeleiro conhece dessa forma. Tá bom? Então, agora, como o papel de segurança, a diferença dele é que tem os elementos, a gente vai entrar um pouco mais a fundo em cada elemento desses aqui que eu coloquei em amarelo. Vamos ver se a gente consegue falar de tudo. Vamos lá. O primeiro é a ausência de fluorescência. Tá?
que é isso? O mercado, em geral, o mercado gráfico, ele gosta de papel branco. Né? Por que isso? Porque um papel branco, a definição da impressão que vai sobre ele é melhor. Né? Toda vez que eu tenho uma superfície branca, eu vou imprimir ali preto, azul, a definição, aquela cor, a imagem, ela fica mais bonita. Então, o mercado tem uma tendência a querer papel mais branco. Tá? Para deixar o papel mais branco, os papeleiros, ao longo do tempo, deram um jeito. Eles começaram a colocar umas moléculas que nós chamamos de alvejante ótico. É a mesma coisa que a gente usa para fazer tingimento de roupa, para deixar a roupa mais branca. O ovo tem alvejante ótico dentro dele. Tá? Lógico que não o mesmo, mas a gente usa o mesmo processo. A gente coloca o alvejante ótico no papel para deixá-lo mais branco. Só que, por definição, papel de segurança não tem alvejante ótico. Tá? Justamente para não confundir os elementos ultravioleta que vão ser colocados na impressão ou mesmo durante a fabricação com a fibra de segurança. Tá? Se tiver fluorescência, vai aí camuflar a fluorescência dos outros elementos e vai tirar um pouco da segurança do produto. Isso acontece em 100% dos casos? Não. Eu tenho acho que dois clientes de cheque, eu faço o cheque para ele e eu coloco o alvejante ótico porque ele faz questão de ter o cheque mais branco. Só que nesse caso eu fico muito limitado com os elementos de segurança, eu só consigo usar a marca d'água. Né? Todos os outros fluorescentes eu não consigo usar. Papel moeda, a regra é sem alvejante ótico. Tá? Inclusive, só para a gente ter uma ideia, nós falamos que a celulose de algodão é a base, né, para fazer. Um dos testes que eu faço antes da produção é ver se o alvejante, se a minha celulose de algodão tem ou não alvejante ótico. Se ela tiver, eu não posso usar. Vamos lá. Tudo bem, gente? Está muito rápido? Né? Bom. Só movimentando, alvejante ótico são moléculas, tá? Aqui a gente tem a diamino, esse nome que os químicos gostam de dar aí, que é um exemplo de alvejante ótico, tá? E ele, como é que ele funciona? Ele absorve, é uma molécula que ela absorve energia do Sol na região do ultravioleta, tá? Então ela vai absorver energia nessa região, né? Esse tipo de molécula, nós químicos dizemos que eles gostam, eles recebem bastante energia do meio. Né? Então ela absorve na região do ultravioleta e ela devolve uma parte dessa energia para o meio ambiente. Só que quando ela não devolve no ultravioleta, ela devolve aqui, ó, na luz visível, mais especificamente nessa região do azul. Né? E aí uma coisa interessante, não sei se todos sabem, o branco mais branco, na verdade, é uma pequena enganação. A gente está enganando o nosso cérebro, porque o branco ele pode ser ou levemente amarelado ou levemente azulado, só que o nosso cérebro entende o branco azulado como mais branco que o branco amarelado. Por isso que os alvejantes óticos eles emitem aqui, nessa região do azul, porque aí o nosso cérebro entende isso é mais branco. Tá? O branco puro mesmo, o cérebro não entende, ele tem que ter ali alguma ou mais para amarelo ou mais para o azulado. Beleza? Vamos lá então, marca d'água, aqui é a parte mais legal. Gente, o que é marca d'água? Tá? Marca d'água é o principal elemento de segurança, que eu saiba, é o único que é indicado pela Interpol para estar em presente em todo documento de segurança. É de difícil falsificação e de fácil verificação pelo público em geral. Como que eu formo marca d'água? Bom, agora a gente vai começar a ouvir os pontos. A gente falou lá atrás que o papel é feito de celulose, celulose de algodão. Né? Então a marca d'água ela é feita pela concentração ou não dessas fibras de celulose. Então pensa assim, aonde eu quero uma marca escura, eu coloco mais celulose. Quando eu olho contra a luz, vai passar menos luz e a marca vai ficar escura. Quando eu quero uma marca clara, eu faço o inverso. Coloco ali mais fibras de celulose, aliás, menos fibras de celulose. Consequentemente, quando eu olho contra a luz, vai passar menos luz e a marca vai ficar clara. Tá? Dessa brincadeira de colocar mais fibra de celulose, colocar menos fibra de celulose, eu tenho uma marca d'água. Tá? Grosso modo falando, é dessa forma que a gente gera uma marca d'água.
Eu posso ter basicamente três tipos, né? Esse aqui é o tipo mais simples de marca d'água. Eu costumo dizer que ela é só bitonal, ela tem só tons claros e tons escuros. É uma marca típica de papel para cheque, típica de papel notarial. É uma marca feita em mesa plana, que é um processo de produção mais antigo e mais simples, tá? Eu posso ter uma marca d'água multitonal, que é as que normalmente são usadas para fazer papel moeda, tá? E eu posso ter essa marca super clara aqui, que é o, a gente chama de eletrotipo, né? Que normalmente ela vem dizendo a numeração da célula. Ou em alguns países, como a Venezuela, a Argentina, coloca ali a abreviação da pessoa que está no portrait, né? Da pessoa que está no retrato, tá? Mas aqui é assim, gente, mais ou menos fibra de celulose, menos. Mais ou menos fibra de celulose, mais. E aqui, todo um degradê entre o mais claro e o mais escuro, tá? Mais tecnicamente falando, a marca d'água é uma deslocalização da concentração de fibra de celulose de algodão, tá? Mas, basicamente, é isso. Ok? Bom, para mim fazer a marca d'água, eu preciso produzir o papel, tá? Quando eu comecei a falar do algodão, vamos ver se dá para voltar aqui. Aqui. Depois do beneficiamento, nós recebemos o algodão em fardos. Esses fardos têm aproximadamente 250 quilos. O que eu faço com esse fardo? Eu tenho que misturar ele com água. Então eu vou colocar isso numa espécie de um, eu chamo de liquidificador, o nome técnico é pulper, e eu vou misturar ali uma proporção de mais ou menos 98, 99% de água e 1% de celulose de algodão. Tudo bem? Aí, imaginem que esse liquidificador está aqui atrás. Está aqui, ó. Tá? Eu pego essa minha massa, essa minha 99% água, 1% de celulose, que eu vou chamar aqui de sopa, só para a gente ficar falar mais tranquilo. E eu vou colocar essa massa, sopa, nisso aqui, que é uma espécie de uma cuba. Imagina que fosse uma bacia gigante. Tá? Vou colocar aqui. Dentro desse sistema, eu vou colocar uma tela. Isso aqui é uma tela. Uma tela, como tela de peneira. É uma tela. Tá? E na superfície dessa tela está estampada a marca d'água. Nós já vamos ver como é que a gente chega aí. Tá? Só preciso que vocês memorizem agora. Uva, a minha sopa com celulose e água e a minha tela. Tá? O que acontece, gente? Por pressão negativa, a água vai passar pela tela e as fibras de celulose vão se depositar na superfície da tela. Elas vão se entrelaçar e se depositar na superfície. E aí eu tenho a formação do que nós chamamos de papel. Lembra que eu falei lá atrás que é uma folha formada e seca? Aqui é a formação dessa folha. Tá? Depois, a folha já com a marca d'água, ela segue para os outros processos, que é a prensagem, para retirar o excesso de água, a secagem e tudo mais. Tudo bem? Aqui eu tenho alguns exemplos de marca que a gente faz por esse processo, tá? As do Real, nem preciso falar. Essa aqui é um Moideiro, uma marca que a gente desenvolveu ao longo desse ano. Isso aqui é uma marca que nós fizemos para a Malásia. É um documento de nascimento e morte, certificado de nascimento e de morte que eles usam lá. Tá. Vamos lá. Ok, então eu falei que aqui nós colocamos a nossa sopa, tem a tela e na tela está a marca d'água. Como é que a gente faz essa marca d'água? Tudo começa com uma imagem, tá? Então o cliente, no caso a Casa da Moeda do Brasil, em conjunto com o Banco Central, eles escolhem uma imagem. Essa imagem pode ser uma imagem que eles geraram no computador, pode ser uma foto,
passaporte novo que está saindo agora, que tem beija-flor e vários outros animais e plantas, todas aquelas marcas d'água foram geradas a partir de uma imagem, de uma foto. Tá? Então eu preciso sair, eu preciso ter uma imagem inicial, tá? Para começar a trabalhar. Aí eu tenho, lá internamente na Blend, um conjunto de artistas que vão fazer um trabalho artístico sobre essa marca d'água. Eles vão fazer um trabalho com Photoshop e alguns outros programas. O objetivo deles é ter no final aquilo que nós chamamos de pintura. Tá? É uma pintura que ela é feita em tons claros, escuros e cinzas. Tudo bem? Então, uma imagem, que é o início do processo, recebe um tratamento artístico e se transforma numa pintura de tons claros e escuros. Okay? Essa pintura eu mando para uma outra área e aqui eu vou fazer uma usinagem. Eu vou usar ela para fazer uma usinagem, tá? Você consegue me ouvir se eu falar assim? Tá. Então o que acontece? Manda a gravação. A gravação não? Então eu volto. Eu preciso, nessa etapa do processo, fazer uma usinagem na matriz. Tá? Aquela pintura gerada pelo artista, eu tenho um programa de computador que vai fazer a conversão das tonalidades claros, escuros e cinzas em coordenadas de CNC, que são aquelas máquinas de usinagem. Tá? E aí eu vou usar essas coordenadas para usinar duas placas de metal. E eu vou usinar uma negativa e uma positiva, uma matriz e uma contramatriz. Tá? Então, aquela, no caso a Rainha Elizabeth, que era uma imagem, virou uma pintura, essa imagem agora foi transferida para essas duas matrizes, a matriz e a contramatriz. Tudo bem? Próxima etapa, estampagem. Tá? Lembra da tela que eu mergulhei lá na bacia, cheia de água? Agora eu vou transferir a minha imagem das matrizes para aquela tela. Então eu pego a minha matriz e contramatriz, matriz e contramatriz, coloco a tela no meio e aplico sobre essa superfície uma pressão gigantesca. Qual que é o resultado disso? A imagem é transferida para a tela. Esse aqui é um exemplo de imagem. Tá? E aqui eu tenho a nossa máquina de usinagem. A tela está aberta, ela não está fechada ainda. E aqui, olha, acho que dá até para ver. Tá? Ela vai, aqui em cima eu tenho a matriz, embaixo da tela a contramatriz, e à medida que ela faz a pressão, a imagem vai se transferindo para a tela. Tá? Só que, para mim fazer a tela, para mim fazer aquele sistema que eu coloquei na máquina de papel, eu preciso de uma tela com 4 camadas. Tá? A minha imagem vai ser estampada na primeira e na segunda camada. A última camada, ela é uma tela que não recebe nenhum tipo de estampagem, mas ela é uma tela mais grossa, ela é uma tela de malha maior. E eu preciso dela para dar reforço mecânico, para dar uma estrutura mecânica em todo o processo. Tá? Só que entre essas duas telas que estão estampadas e o meu reforço mecânico, eu preciso de uma tela que é vazada. Ela é cortada bem na área da filigrana, para funcionar como se fosse um efeito mola. Tá? E para evitar que, quando eu encosto essa tela nessa, a imagem seja deformada. Tá? Então ela é como se fosse um calço, uma mola de proteção. Tá? Bom, aí eu vou unir essas 4 telas para um processo de solda a ponto, e aí eu vou soldar fio por fio da tela para fazer aquela tela circular, cilíndrica.
A tela, uma vez estampada, eu trago ela para esse tambor e aí fica fácil de imaginar que eu enrolo ela em volta do tambor e soldo ali todas as pontas dela. Ela está quase pronta para ir para a mão. Quase. Vamos lá. Aí, para me colocar na máquina, eu tenho uma estrutura metálica. Em volta dessa estrutura metálica, eu faço um encamisamento na minha tela. Tá? Aqui já dá para ver ela estampada, né, e colocada naquela estrutura. E é essa estrutura que vai para a máquina, que vai naquela cuba onde fica aquela sopa lá de água e celulose. Tá? Mais um pouco. Só que faltou uma coisa, né? E a numeração? E a numeração da célula? Essa numeração, por ela ser muito clara, eu não consigo fazer pelo processo de estampagem. Aí o que eu preciso fazer é cortar umas peças de metal com a numeração ou a letra e eu vou soldar essas peças em cima da tela. Tá? Vou fazer um processo aí de solda. Aí aqui eu tentei representar o R$2, ele já está na tela final, a tela aqui já está estampada. Do lado da tela eu já soldei o meu eletrotipo, que vai na minha marca clara. E aqui do lado o resultado depois na minha marca d'água pronta. Né? Aqui, gente, eu acho que fica mais fácil ver que na região da tela que é mais sobressaltada, quando está naquela sopa, né, de celulose que eu falei, vai se depositar ali menos fibras. Se depositam menos fibras, a marca d'água vai ser as tonalidades mais claras do animal. O inverso também é verdadeiro. Se eu tenho os vales aqui na tela de marca d'água, vai se depositar ali mais fibras de celulose, consequentemente a marca vai ser clara. E essa marca aqui, que é o eletrotipo, dá para ver bem que ela é uma marca clara, bem definida. Isso porque, como ela é bastante ressaltada, a superfície é bastante ressaltada, então ali se deposita bem pouca celulose de algodão. E aqui é um resumo, né? Eu tenho lá as minhas imagens. Da imagem saiu a pintura, da pintura saíram as matrizes usinadas, a tela estampada e, por fim, a filigrana. Ela não está muito bonita porque ainda foi o primeiro teste que nós fizemos, mas acho que dá para ver um pouquinho do processo como um todo. Tudo bem, gente? Deu para ter uma ideia do que é marca d'água? Tá, eu acho que se eu conseguir passar um pouco a mensagem, eu estou feliz. E da onde que veio, da onde que vem essa mágica da marca d'água. Tá? Começa tudo com uma imagem, uma foto, passa por um processo artístico, que é gerado uma pintura em tons de cinza, a partir daí a usinagem, a estampagem da tela, a tela é montada em volta do suporte e vai para a máquina de papel naquele processo que a gente viu lá no começo. Vamos falar agora de uma outra família de elementos. Né? A marca d'água é uma família grande, mas a família dos fios de segurança também é. Tá? Essa tabela aqui foi uma pesquisa feita lá na zona do euro, em alguns anos, para tentar pegar o conhecimento das pessoas, né? o quanto elas identificam os elementos de segurança presentes no euro. Dá para ver bem que a marca d'água, ela é o item mais reconhecido pela população em geral. Tá? Se a gente fazer na média, vai dar uns 70%. Então, 70% das pessoas reconhecem a marca d'água. Né? O fio de segurança é também importante. Ele vai ficar na média aí 15%, 16%. Né? Então, 15%, 16% dos entrevistados entenderam que o fio de segurança é relevante. Né? Conheceram ele como um item de segurança. Tá? Holograma e foil, que a gente vai falar depois, ficou aí na faixa dos 50%,
45-50%. Tá? Então, a gente acabou de ver a marca d'água. Vamos falar um pouquinho agora do fio. Tá? E o que é o fio? E vamos tentar diferenciar aqui do holograma. Tá? O fio é um elemento que eu insiro ele dentro do papel. Eu vou inserir esse fio de segurança na massa do papel. O fio, a família de fios é uma família gigante. Ela pode ter aí uma enormidade de tecnologias. Pode ter magnetismo, holografia, mudança de cor, fluorescência, enfim. Cada produtor, cada banco central define as características que quer do seu fio. Tá? Esse fio pode ser totalmente inserido na massa. No caso do real, o fio de segurança é totalmente inserido na massa. Ou ele pode ser aquilo que a gente fala janelado, né? Uma parte para fora do papel, uma parte totalmente inserida. Né? Aí, no Brasil nós não temos, mas a Argentina tem várias denominações mais altas, de 1000, 9500 também. Dá para ver bem que o fio é a parte janelado e parte dentro da massa. Tá? Bom, como é que é produzido? Aqui tem alguns exemplos. Esse aqui é um fio da Dorneiro, do 1000, da denominação 1000, da Argentina. Então dá para ver aqui que parte do fio está para fora, que a gente chama de janela, e parte do fio está para dentro do papel, ou seja, está recoberto por fibra de celulose. Tá? Ali é um fio na massa, totalmente recoberto. Lá no canto, um fio janelado. E aqui um fio na massa também. Aqui é o Urbano, com a denominação da Argentina. Só que eu tirei uma foto com fluorescência, só para ver a interação da fluorescência do fio com a fluorescência das fibras de segurança. Tá? E dá para ver aqui, ó, esses quadradinhos é magnetismo. Tá? Quando ele aparece na fluorescência, é sinal que, esse fio de segurança tem magnetismo. Para que serve magnetismo? Os bancos centrais utilizam isso quando eles vão fazer a leitura da seta e retornam. Tá? E aqui são fotos do fio antes de aplicar na massa. Vamos falar um pouquinho de como ele é feito? Então vamos lá. O fio é um pedaço de plástico. Tá? Ele é uma lâmina de poliéster. Isso aqui é uma estrutura geral. Tá? Isso aqui pode aumentar ou diminuir em função da tecnologia ou em função da quantidade de camadas de segurança que são colocadas. Mas como estrutura geral é válido. Então eu tenho um fio de poliéster. Metalizado. Se eu quero o texto, eu faço uma demetalização. E como é que eu vou aplicando essas camadas? Por impressão. Então eu tenho uma lâmina de plástico e eu vou fazer uma série de impressões, por exemplo, por rotogravura. Tá? Cada camada é uma impressão diferente. Eu vou montando o sanduíche dessa forma. Então, poliéster, uma camada de demetalização, uma camada de laca protetiva, isso é uma resina de proteção à impressão. Do lado de baixo, uma camada de primer para proteger o poliéster. E nas duas laterais, adesivo. Por quê? Esse adesivo, ele pode ser, se você colocar a mão no fio, antes de colocar no papel, você não vai perceber nada, ele é um adesivo, ele não cola na mão. Só que ele pode ser ativado na máquina de papel a uma temperatura de 100, 120 graus ou por água, né? No processo nós temos muita água. E isso serve para ele colar no papel e para a gente não ficar tentando tirar o fio como a gente fazia antigamente. Então por que não faz mais hoje? Porque tem esse adesivo. Tá? Então hoje dentro, se a gente tentar tirar, provavelmente a cédula vai rasgar, vai ficar um resto ali de papel, de celulose em cima do fio. Tá? Mas é por isso, tem essa camada de poliéster. De adesivo, tá? E aí, como eu falei, tem duas formas do fio estar inserido na massa, tá? E quando eu coloco o fio de segurança? Vou voltar um pouquinho. Vou voltar lá no começo. Aqui. Aqui está a marca d'água, né? O fio entra aqui, ó. Ele entra junto com a marca d'água, no momento da formação da fura do papel. Tá? Então a gente pode dizer que eu insiro o fio no mesmo momento em que eu produzo a marca d'água. Tá?
Vou aqui. E aí, como é que eu faço? Aqui é aquela tela, aquele mesmo sistema. Aqui está a nossa sopa, celulose com água, e o fio ele vem no carretel e está entrando aqui. Tá? O cilindro se movimenta dessa forma, a folha formada sai por aqui, depois vai para a prensagem e secagem. Tá? Se eu quero que o fio entre totalmente, seja totalmente inserido na massa, como é o fio do real, eu faço uma tela totalmente lisa. Isso é suficiente para que sobre o fio, em toda a volta dele, se deposite celulose e ele fique totalmente inserido. Tá? Se eu quero fazer um fio janelado, como é o caso do papel da Argentina, eu faço esses tipos de sistema sobre a tela, de modo que aonde o fio fica sobre essa ranhura, não vai ter celulose sobre ele. Aonde o fio fica numa região onde não tem ranhura, vai ter fibra de celulose sobre ele. Aí eu consigo fazer aquele processo de janelamento. Tá? Mas o mais importante é que os dois são colocados junto com a marca d'água. Nessa mesma tela, a marca d'água está aqui e está aqui. Tudo bem de fio? Vamos falar um pouco do holograma. Tá? Holograma, foil, OVD, DOVD, DFF, Dovitz. Para a gente aqui é tudo um sinônimo de holograma. Tá? Aí eu coloquei uma definição, né? Que nesses elementos de segurança, nos hologramas, a superfície exibe uma variedade de imagens e padrões iridescentes. Né? O que é iridescência? Iridescência é um fenômeno óptico no qual as superfícies refletem as cores. Né? E esses padrões de iridescência são de acordo com a mudança do ângulo de leitura, com base na difração da luz. Então, esse tipo de elemento de segurança, ele se utiliza na difração da luz. Né? A luz passa pelo vidro, passa por alguma superfície e ela se difrata, ou seja, os seus comprimentos de onda se separam e aí eu tenho o azul, o amarelo, o vermelho e as outras cores separadas. Tá? Então, esse elemento ele funciona dessa forma e ele é aplicado sobre a superfície do papel. Aqui tem alguns exemplos, cédula da mala de Malawi. Aqui, isso aqui é o holograma, é dos R$50, claro. E ali é uma cédula de Cabo Verde, só para a gente... Onde é o holograma? Não dá para ver por causa da foto, mas tem uma banda aqui. Ó. O holograma ele é aplicado normalmente como uma banda. Inclusive a gente chama ele de banda holográfica, tá? Ou como um punch, que é só um pedacinho, não uma banda. Quando faz assim? Isso. Quando eu vou... Nossa, imagina que isso aqui é a célula. Quando eu mudo o ângulo, a luz que está incidente, o ângulo de incidência dela vai ser alterado. Então aí eu tenho a separação das ondas e eu vejo a formação da imagem. Tá? Bom, o processo de fabricação dos hologramas envolve muitas etapas. Tá? O do fio a gente viu que é um pouco mais simples, né? São camadas de impressão. Aqui no caso do holograma é um pouco diferente, existem várias tecnologias, cada produtor, na verdade, tem a sua, a gente não conhece todas. Mas o que é importante saber? Lá no fio de segurança eu tinha uma linha de poliéster e eu recebi impressões de dois lados. Aqui não, aqui eu tenho uma lâmina de poliéster e essa lâmina vai receber as tecnologias somente de um lado, não dos dois. Tá? E aí eu vou pegar essa lâmina e eu vou levar ela para um processo de hot stamping, que hoje nós fazemos no passado, nós temos a máquina e a Casa da Moeda faz hoje. No hot stamping, com a aplicação de calor e temperatura, esses elementos saem, se descolam do poliéster e passam para a superfície do papel. E o poliéster é retirado, o poliéster não fica no papel. Aquela banda holográfica que a gente vê na célula não tem mais a camada do poliéster. Tá? É uma diferença básica em relação ao fio de segurança. O que mais? Aqui eu falo um pouco dos benefícios, né? A reprodução é dificultada, permite personalização. E aqui vem alguns exemplos de banda holográfica que a gente aplica lá em sala.
Mas além da banda holográfica, que eu chamei aqui de holograma, existe também a banda iridescente. Ela também é uma banda, tá? É como se fosse o foil, como se fosse a banda holográfica da cédula de R$50. Só que, ao invés de eu fazer por um processo de hot stamping, onde eu tiro os elementos de segurança da superfície do poliéster e transfiro para o papel, aqui eu tenho uma espécie de tinta, a gente chama de coating. Esse coating vai ter aqueles pigmentos com aquela iridescência que eu falei no começo, e eu aplico esse coating sobre o papel para um processo de impressão. Pode ser uma impressão circuit screen, pode ser uma impressão com rolo gravura. Então, o efeito acaba sendo similar. Lá na banda holográfica, nós falamos de holografia, que é aquele efeito de difração da luz. Aqui na banda iridescente, nós falamos de iridescência, que é aquela característica que eu coloquei no começo, que alguns pigmentos têm de exibir diferentes comprimentos de onda. Tá? É bem mais raro que banda holográfica. No Brasil não tem, a Argentina não tem, se eu não me engano, a República Dominicana tem algumas denominações, e algumas células da África, a Malásia também tem, se eu não me engano. É bem. Não é tão comum, tá bom? Mas interessante. O que mais? Eu coloquei esse slide aqui porque nós temos uma coisa nova para a gente e é importante também falar um pouquinho disso. Nós temos uma máquina de aplicação de banda holográfica em salto lá na Blend, na BT Secret. Quando nós lançamos, quando foi lançado R$20 com banda holográfica, nós começamos a produção lá. E fizemos lá até que a Casa da Moeda comprou o próprio equipamento deles para fazer a aplicação do hot stamp. Tá? Esse equipamento ainda está em salto e nós utilizamos ele para fazer a aplicação em cheque, por exemplo, papel notarial, papel parcelo, algumas coisas desse tipo. Tá? Nós acabamos de adquirir uma máquina nova, né? A gente vai falar, ela está chegando agora em dezembro, o startup dela em janeiro. Ela vai aplicar, além dessa banda holográfica, também a banda iridescente, tá? E ela vai fazer também aquilo que a gente chama de punching, que é a banda holográfica localizada somente numa parte da célula, tá? E olha que legal, um dos produtos que nós vamos fazer, eu vou aplicar a banda holográfica como se fosse a nota de R$50, e em cima dessa banda holográfica eu vou aplicar a banda iridescente. E aí a banda iridescente, lembrando que primeiro é um processo de hot stamping, depois é um processo de impressão, fotogravura ou circuit screen. Por que que eu faço isso? Essa banda iridescente tem duas funções. A primeira é também ser uma camada mais de segurança, porque ela pode ter ultravioleta, ela pode ter a própria iridescência, mas também fazer a proteção da banda holográfica. Porque na composição da tinta decente tem ali um verniz protetivo. E esse verniz vai ajudar a proteger a banda holográfica. Né? Quem nunca viu uma célula de R$50 que a holografia com o tempo ela vai sumindo, ela vai craquelando e sumindo. Essa nova tecnologia permite que eu aumente a durabilidade da célula, aumentando a durabilidade dessa banda holográfica. Tá? Eu vou conseguir fazer isso nessa mesma máquina a partir de janeiro. Tá? Uma novidade que eu trouxe para vocês. E por último, né, dentro daqueles elementos que eu trouxe lá para a gente falar do papel moeda, tem as fibras de segurança. São elementos mais comuns. Nós colocamos isso na massa do papel, né, na polpa, lá naquela sopa. São elementos interessantes porque eles são completamente aleatórios, então fica difícil reproduzir por impressão. Eu posso ter essas fibras em poliamida, a viscose, e a grande novidade que tem surgido nos últimos anos, cada vez em mais papéis moeda, são as fibras planas, bifluorescentes, tri ou até de quatro fluorescências na mesma fibra. Tá? Se não me engano, R$200 tem uma fibra trifluorescente, a Argentina também usa, mas essas fibras planares têm aparecido aí cada vez mais, são cada vez mais frequentes nos papéis moedas ao redor do mundo. E acho que é isso.
que é isso que eu trouxe para vocês. Se não tiver nenhuma pergunta, ninguém entendeu nada. Eu tenho. Vamos lá. Quem quer falar? Eu vou perguntar, daquele, aquela...